É importante porque ela proporciona para que a criança tenha aí a segurança ao meio líquido, né? Então muitos pais procuram natação hoje em dia pensando no salvamento, né? Na sobrevivência dessas crianças. Antigamente pensávamos na natação como forma de desenvolvimento de atletas. Hoje em dia esse conceito mudou muito, né? Então aqui na PH a gente traz esse conceito da natação com um método lúdico de aprendizagem, onde a criança ela aprende através de jogos e brincadeiras o nado de uma forma segura e efetiva e prazerosa. A natação é importante para a criança porque ela desenvolve tanto motoramente quanto psicologicamente, quanto socialmente. A criança se diverte, a criança brinca, com isso ela evolui muito. Ela aprende até numa parte educacional dentro da natação. E o Festival de Natação vem para brindar tudo isso que ela aprende durante as aulas. O festival é importante para a família ver e apreciar o quanto ela aprendeu, para o papai, para a mamãe, para a vovó, para o vovô, para vir todo mundo assisti-la e assim incentivá-la cada vez mais. É um esporte muito completo. É um esporte muito agradável, as crianças adoram o contato com a água, com a piscina. A importância do festival para as nossas crianças é para que elas vejam, né, como está o seu desenvolvimento perante as demais, né, para elas verem outras crianças nadando e estimular a prática esportiva, né, para que elas se sintam estimuladas, para que elas queiram atingir um algo a mais. Né? Além disso, o festival mostra para os pais como o seu filho está, porque tem pai que não consegue acompanhar o seu filho, né? Durante a semana, no decorrer das aulas, muitas vezes vem com avô, avó ou só com a mãe. Então é um momento que o pai pode vir prestigiar o filho, incentivar o seu filho à prática esportiva. Por isso que a gente faz com muito carinho o festival, para que as crianças se sintam bem, os pais se sintam bem e essa, né, essa questão do incentivo aflore nas nossas crianças, que elas venham sentir prazer em estar praticando a atividade física, no nosso caso a natação.